Ai, galera, de longe a gente conhece o Peba. Ó, o Peba desce a serra assim, ó. Cadê o freio? Ai, meu Deus do céu. Esse é o Flávio da Bruac, galera. Chama. Estamos descendo aqui as três bicas. Calçamento aqui, ó. Mostrei o caminho pra vocês da ida. É bem de boa aqui. É próximo. Total de Fortaleza pra cá dá 23 km. Então você chega, você toma um banho de água. Água. Cachoeira. Como é? Nada. O pé vai descer. Ele tá só com uma coroa só. Homem. Homem desenrolado. É, garoto, hoje eu tô sendo o reboque deles aqui. A forma de agradecer. A outra forma de descer, de um pé descer, é ali, ó. É a pé, empurrando. Olha o selinho. Ser confortável também isso aí. Vou tentar subir aqui, mano. A rocha! Vem pra cá.